Fala galera, aqui é o Golat, trazendo pra vocês mais um vídeo. Você é maluco, é? Fala galera, o Andy aqui pra mais um vídeo. E bem galera, é o seguinte, cara, nesse vídeo eu tô trazendo pra vocês mais informações sobre o Nether Update, cara. A próxima atualização, a próxima grande atualização aqui do Minecraft PE, cara. Então, se você já curtiu a ideia do vídeo, já deixa o seu like nesse vídeo, que é muito importante. E se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, caso seja a sua primeira vez aqui no canal. Sempre trago vídeo diário de Minecraft pra vocês, cara. Ontem saiu a atualização nova pro Minecraft PE, pro Minecraft Android, Bedrock, né, cara? 1.14.2.51. Caso você não saiba, vai aqui no canal e você vai estar indo, cara, ver o meu vídeo de primeiras impressões e também, cara, ver o meu vídeo de review completa mostrando tudo que mudou do Minecraft, cara, pra você ficar ciente de tudo, tá ligado? Sempre faço isso quando vem novas atualizações, então se você quer ficar por dentro de tudo, já deixa o like, se inscreve no canal e fica ligado aqui no canal, tá ligado? Mas enfim, bora parar de enrolação e bora aqui pro vídeo, porque tem coisas bem legais pra falar nesse vídeo. Lógico, não é tanta coisa assim, porque eles não estão liberando muitas informações sobre o Nether Update, mas já são coisas bem importantes mesmo relacionados aí ao Nether Update, cara, lógico, né? E, mano, deixa o like e vamos aqui pro vídeo. Bem, todo mundo sabe, na Minecon Live de 2019 foi anunciado o Nether Update pra gente. Uma atualização no Nether, onde vai adicionar aí mais 3 biomas novos. Um bioma, eu esqueci o nome, mas é azul, um bioma vermelho. E também, cara, vai estar adicionando o Soul Sand View. E é o seguinte, cara, anunciaram também que vai vir novos mobs, como os Piglins e também os Hoglins. Os Piglins são relacionados aí a como se fosse mais ou menos, cara, o Zumbi Pigma, tá ligado? Mas diferente, com uma mecânica diferente, com forma diferente de estar mexendo com ele. Se você tiver com uma armadura de ouro, cara, ele não vai lhe atacar. Tipo, vai ter meio que postos, entre aspas, postos para os Piglins lá, né, cara? Vai ter uma base pra eles dentro do Nether, então vai ser bem legal mesmo. E tem os Hoglins, cara, que é o que a gente vai falar nesse vídeo aqui, tá ligado? Windy, o que é que aconteceu? Qual é a parada dos Hoglins aí que você quer falar? É o seguinte, cara, pra quem não sabe, eles já estão desenvolvendo aí o Minecraft Nether Update, né, cara? Eu soube até de algumas pessoas que iria ser lançado agora em janeiro, ainda no final de janeiro, ser lançado a primeira snapshot do Nether Update, mas não foi nada confirmado ainda. Eu não vi essa confirmação em lugar nenhum, mas quem já viu, comenta aqui nos comentários pra eu saber se é verdade ou não. Mas, relacionado aí aos Hoglins, né, cara? O que é que aconteceu? Bem, nas betas deles lá, cara, onde eles estão produzindo aí o Nether Update, eles não estavam conseguindo fazer com que os Hoglins se reproduzissem. Por quê? Porque eles não chegavam muito perto do outro, ficavam muito longe, não conseguia fazer ali o bebezinho Hoglin, tá ligado? Então, eles corrigiram esse bug, inclusive postaram aí, cara, meio que um GIF aí que eu vou estar mostrando pra vocês daqui a pouco. E também, cara, descobrimos que havia um outro tipo de item aí relacionado ao Nether Update, cara, que foi confirmado aí pra gente através desse GIF. E foi confirmado aí pelo MCP Beta, tá ligado? Então bora ver aqui o vídeo aí, cara, do Nether Update com os Hoglins. Olha, como vocês podem ver, cara, é bem simplesinho o vídeo mesmo, é bem pequenininho. Mas ele, tipo, ele dá ele dá algum itemzinho para os Hoglins e ele chegou bem pertinho do outro, fica um com o cara pro outro, tá ligado? E eles conseguem reproduzir, dar aquele coraçãozinho ali em cima. Então isso é muito legal mesmo, consegue se reproduzir, beleza, safe. Vocês podem ver que ele tá aí, cara, no bioma vermelho lá do Nether Update, né, cara? Só que eu não sei se vocês perceberam, cara, mas olha ali atrás, ó. Ali atrás, tá vendo? São cogumelos diferentes, cara. Tem um cogumelozinho azulzinho que a gente já viu aí nos vídeos do Nether tudo e tal. Mas eu não tinha visto aí esse cogumelo vermelho. Olha, só corrigindo rapidinho o que eu disse aqui. Esses cogumelozinho vermelho já tinham mostrado assim na Minecon, só não tinham mostrado qual seria a função deles. Que no caso, sabemos agora que será para reproduzir os Hoglins, tá ligado? Então perdão aí por eu ter me equivocado com esse assunto. E aí foi confirmado aí pelo Minecraft Beta, né, cara? Pro MCP Beta, que tem acesso direto com os desenvolvedores. Que aí, esse cogumelozinho, cara, vermelho com umas pontinhas ou uns pontinhos laranjas, vão ser reproduzíveis aqui para os Hoglins. E ele falou bem assim, ó. Aqui está um pequeno clipe do cara que fez, né, que é o Eric Kinberg. E aí ele continuou dizendo: criação de Hoglins com uma nova variante de cogumelo no Minecraft, atualização do Nether, entendeu? Então, pelo que sabemos aqui agora, cara, essa atualização do Nether tá vindo com nova variação de cogumelo que vai ser responsável para fazer a reprodução dos Hoglins, entendeu? Dos caras que parecem um javali, que tem uns cabelão grandes nas costas. E não deixando passar despercebido, né, cara, que é um dos desenvolvedores do Minecraft, que é o Eric Kinberg, ele postou isso aqui, ó, que foi uma brincadeirinha que ele postou. Ele botou entre aspas até: pai, o que você fez no trabalho hoje? Aí ele: eu, corrigimos o problema com os Hoglins. Eles não podiam se aproximar o suficiente um do outro para, fazer bebês Hoglins, entendeu? Ele tentou ser family friend aí. Mas, mano, postou aí, nós sabemos que tem novas variantes de cogumelo. Nós sabemos também aí, cara, que vamos ter essa reprodução dos Hoglins através dessa variante de cogumelo que não sabemos o nome ainda. Só vamos saber lá e depois que lançar o Nether Update.
E, mano, esse aqui foi mais um vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se é a primeira vez que você está aqui no canal, se inscreve e ativa o sininho, que é muito importante pra você estar apoiando o nosso canal. Sempre que sair atualização nova, informação nova durante o update ou qualquer coisa, cara, relacionada ao Minecraft, eu vou estar trazendo pra vocês aqui no canal. Então não perde tempo, se inscreve, ativa o sininho, deixa o like, compartilha pra um amigo seu, solta um beijo pra mim, diz quem me ama aqui nos comentários. Parou de enrolação, cara, mas brigadão aí pra todo mundo que tá aqui assistindo, valeu pela sua visualização. Até o próximo vídeo, falou, é nóis e fui!